Mãe Miranda, por você eu faço qualquer coisa. Vou só pegar uma coisinha. Pera, pera, pera! O que vai fazer com a filha especial da mãe? Não é dela! Ah, você tem algo a dizer? Como assim, filha especial da mãe? A mãe quer a neném dela de volta! Não me engana! Por favor, se você levar, os outros vão rir de mim! Mas eu me saí melhor que eles! Com isso! Espera, só um pouquinho! Por favor! Qual é a graça? Você é burro! Fala demais! Já era. Eu bloqueei a passagem. O que você... Aqui é meu território. E daqui você não sai. Aberração. Ladrãozinho e
não vai me ficar mal. Mas nem me implore! Como faço para sair daqui? Ugh.
foi isso? Um local de pesquisa ou o quê? Que porra estão fazendo aqui? Não levanta, porra! Ethan? É surpreendente que tenha chegado até aqui. Seria uma pena se algo te acontecesse agora. Tá, Chris. Por que não? Você matou a Mia. Me mata e termina o serviço. Então, tem umas leituras de movimento por aqui. Melhor a gente ir. De que tipo? O que é? Não sei, mas acho que ficamos aqui demais. E a Miranda percebeu. Ei, você disse Miranda? Vocês estão envolvidos? Não se mete, Ethan. Você não sabe da metade. E a análise da amostra? Com certeza é relacionada ao mofo. Isso, Will. Para do quê? Cuidado! Você já era! Não tô com tempo pra isso. Tarde demais. A Miranda tá preparando a cerimônia. A Miranda te mandou pra me atrasar? Você é patético. Não seja cruel. Não é justo. Eu devia estar com ela. Não, você. Do que você está falando? Qual o seu problema, porra? Eu não vou aguentar mais. Ai, meu Deus. Ai, mãe. Por quê? Por quê? Faço. Ele disse que a saída está alagada. Se eu puder drenar a água. Merda, está sem energia.
Quer que eu escolha por você? Como você conseguiu botar as mãos em algo assim? Sério mesmo?
quero virar comida de peixe. Quero virar comida de peixe.
ajudou.
dos grandes. Eu preciso estar fora daqui!